Você não veio aqui em vão. Du bist nicht hier einfach so umsonst gekommen. Não veio em vão. Du bist nicht umsonst gekommen. Há de voltar para casa. Du wirst zurück nach Hause gehen. A carregar a sua vitória. Und du wirst dein Sieg mitnehmen. Nome Jesus. Em nome Jesus. Em nome Jesus. Está livre. Du bist frei. Deus me disse para dizer a ti, não fique mais preocupado. Gott sagt zu dir, mach dir keine Sorgen mehr. O teu problema está resolvido. Deine Probleme sind schon gelöst. A tua família está restaurada. Du, deine Familie ist wieder hergestellt im Namen Jesus. Vai, está livre. Vai, está resolvido. Es ist schon gelöst. Está resolvido. Eu fico com meu filho, pai. Ele faz parte da sua família? Sim, faz. Está resolvido. Das Problem bei deinem Kind ist Mas gelöst. Pode chamar a ele só para fornecer a sua Aber fé. Du kannst einfach einladen, ele vem hierher holen, um den Segen zu bekommen. A partir de hoje, ele vai ficar mais concentrado, porque ele não é muito distraído. Du wirst viel concentrierter sein.